Cansado de sofrer aí no GTA, sem dinheiro, sem carro, sem status? Então adquira sua conta upada com Moken Mods, contato do WhatsApp aí na imagem e na descrição. Falando que veio do canal Detone Gamer, você ganha um super desconto. Então corre lá e adquira sua conta. Fala pessoal, beleza? Aqui é o Detone, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. E hoje mais uma corrida aí criados pela Rockstar da DLC, tá certo? Então vamos que vamos, mano. Vou colocar um traje aqui de macacão. Não vou com os carros da tunados, né? Eu vou tunado sim, mas eu vou ir com os carros de corrida mesmo. Vou com esse aqui. Então já arrumei aqui, tá certo? Então tá tudo no esquema, pessoal. Então não se esqueça de clicar no botãozinho de gostei, deixar aquele like aí que ajuda demais, tá bom? E se inscreva no canal, eu tô postando vídeos novos todos os dias aí pra vocês, tá certo? Então vamos lá. Pô, cara, você me quebra, mano. Você foi com o X80, meu. Fudeu de vez! Eu tava querendo ir com um carro da DLC, mas o cara vai com o X80, mano. Aí quer quebrar as pernas do papai aqui, né? Fazer o quê? Pra mim tanto faz. Eu só quero mostrar a corrida aí pro pessoal. Até porque ainda não tem muita gente aqui no comando ainda. Então não dá pra mim trazer muito vídeos aí pra vocês, né? Fazer o quê, né? Vídeos assim com muita gente jogando comigo, né? Mas em breve já vai estar pessoal aí fortalecendo aí no comando, tá certo? Vamos que vamos. Se quiser participar do comando aí do Detone Gamer, família Detone PC, se você for do PC, e família Detone PS3, se você for do PS3, tá certo? Link está aí na descrição, tá ok? Então vamos que vamos, gente. Vamos mostrar os super saltos aqui das corridinhas da Rockstar aqui, mano. Insano, mano. Vamos dar uma olhada. Olha já o pneu aí, ó. Olha já o pneu. Opa! Vamos que vamos, mano. Ele quer fazer uma cagadinha aqui, mas não deu. Ele quer fazer um giro. É muito bem feito esse looping aí, mano. Você não precisa mexer nada. É só eu que de vez em quando faço uma cagadinha aí, né? Só eu mesmo. Aí, ó. Eu falei que ia fazer uma cagadinha, eu fiz já. Quer dar um giro, mas não deu tempo. Só não tomando NTC tá bom, né? Em último eu vou chegar mesmo. Ih, tem água. O mar tá bravo. Mas é isso aí, mano. Mostrando os carrinhos da DLC. Tá muito show as corridas. Agora quero ver no modo criador quando tiver liberado aí. Como prometido, vou trazer todas as corridas aí pro canal, tá? Pra PC. Lembrando que eu tô em PC, tá bom, gente? PS4 ainda não tô, tá ok? Ah, mano. Já fiz cagada aqui, mano. Não foi só eu, não. O rapaz aqui também fez. E vamos que vamos, mano. Vamos que vamos, mano. Alright. Eu tô atrás do cara. Porra, eu consegui acertar ainda, mano. Vamos lá. tô na bota. Vamos pra segunda volta. Eu ia fazer uma cagada ali, mas não deu. Porra, mano, minha volta mais rápida, vai vendo. Voltinha mais rápida, 2.40, hein. Vou fazer o ride aqui, que se você faz o ride, você vai mais rápido. Vou fazer o looping. Vamos ajeitar o carro aqui pra ir certinho. Fazendo uma cagada aí. Opa, aí sim, hein. Aí sim, mano. Tô errando nada, ainda bem. Agora, né, porque já errei. O carro é muito rápido, então tem que tomar cuidado aqui pra não fazer besteira. Eu tô correndo contra o X80, o carro mais rápido do jogo. E provavelmente o carro dele tá mais tunado que tudo. Então não dá pra competir muito bem com esse carro aqui, né. Em teste de velocidade, esse carro aqui perde pro X80. Aí perde feio. Já chegou o pneu, olha o pneu, mano. Ó, do outro lado também tem pneu lá, não tinha reparado não.
fazer um all-ride aqui, que você faz o all-ride, o carro vai mais rápido, mas eu vou fazer muita cagada. Faleceu. Falei que eu ia fazer muita cagada, mano. Não acredito que eu fiz isso, mano. Não acredito, mano, que eu fiz essa besteira, mano. Poxa, eu tava tão perto do cara, mano. Se eu errasse alguma coisinha, eu já alcançava o cara, mano. Ah, eu sou foda, mano. Vou inventar, eu me empolgo com esses... com esses tubos. Aí é o que dá. Você se empolga, é isso que dá. Você se fode. Vou rampar aqui pra dar água ali. Essa maré revolta aí. Vamos que vamos, cara. Tá dando a volta já. Eita, meu Deus. Nem pra errar. Erra aí, meu filho. Tô passando muita vergonha ultimamente. Só chegando em segundo, terceiro. Mas é isso aí. O importante é trazer a corrida aí pra vocês, gente. Ah, não, mano. Vai, vamos, volta, vai. Aí, pronto. Vamos fazer o ride aqui. Vamos rampar. Já rampei, já ajusto o carro aqui, ó. E ó, já deixa o pica, neguinho, ó. Vamos rápido, vamos rápido, vamos rápido. Opa, tá aí, tá pica, mano. Caminho rapidinho aí, isso que é o top, hein. Vamos chegar em segundo mesmo, vai fazer o quê? Isso aí. Isso aí, mano. O cara até me esperou, mano. Aí sim, hein? Gente boa, hein? Então, pessoal, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Não se esqueça de compartilhar aí com seus amigos e se inscrever no canal, tá certo? Então, até o próximo vídeo e fui!